Eu não tenho vontade de sair da comunidade, não. Quero terminar meus dias de vida aqui na comunidade. Amo muito, gosto muito da minha comunidade. Que é uma vida sossegada, é uma vida liberta, entendeu? A gente vai para onde quer. Isso é muito bom, bom demais. É tão bonito isso aí atrás, né? Esse lago fica lindo, com tantos pássaros, marreca, peixe, tem peixe de toda a qualidade. E tem. Ainda dizem que não tem peixe. Meu Deus! Como é lindo amanhecer no meu quilombo. No meu quilombo, de manhãzinha a gente abre a janela e vê o dia que já vem raiando. E de repente se ouve a gritaria, são as crianças que já estão brincando. O porto do Maicá, feito pela Embrapa, que eles pensam em fazer, ele vai ficar localizado ali na entrada do porto do rio Maicá, né? Esse porto antes ele tinha outro nome, era Aiaiá, né? Mas depois mudou, deram esse nome de rio Maicá. Ele tem uma, mais ou menos, ele banha 11 comunidades quilombolas e outras que não são quilombolas, que no total vem dar para umas 30 comunidades ou mais comunidades, da onde tem no total de uma população uma 10 mil, né? Todas elas fazem uso da pesca nesse rio Maicá. Eles tiram o peixe de lá para o consumo próprio e também para venda, né? Dê ré, é o medo mesmo de perder o lugar, né? Desse lugar, de sair do lugar onde a gente vive, onde eles sempre viveram, assim. E ir para uma cidade maior, uma cidade que, né, a violência está muito grande, assalto. Só a pretensão da construção do empreendimento, ele já gera vários impactos nas comunidades, né? Seja por causa da especulação imobiliária, seja, por exemplo, pela expansão das áreas de plantio e de cultivo de soja no município de Santarém. As comunidades que vivem na região do Planalto, sejam indígenas e quilombolas, já sofrem os impactos da soja. Aqui, né, estão localizadas as comunidades de São Francisco e Pimental, próximo ao município do Trairão. Dá para ver a pretensão portuária aqui, nas proximidades. E aqui estão as comunidades quilombolas, né, em toda essa região, as comunidades quilombolas do município de Santarém, que vão ser atingidas por portos, né, com as pretensões portuárias na região, além de centenas de pescadoras e pescadores e indígenas também que habitam essa região. Justamente aqui é uma comunidade quilombola e onde já tem bastante plantio de soja. É onde já chegamos a entrar até com recurso e durante todo esse tempo ninguém não foi atendido ainda, para evitar esse plantio de soja. Até mesmo porque a própria demora da titulação das terras que vem nos trazendo esse transtorno. E é importante dizer a lógica que está envolvida na construção desses grandes empreendimentos, que é uma lógica colonial, que é uma lógica racista, que invisibiliza a existência desses sujeitos e dessas comunidades. É inadmissível que grandes empresas do capital internacional venham para a Amazônia e desrespeitam, né, não levem em consideração a vida dos povos indígenas, a vida dos povos ribeirinhos. Principalmente hoje, né, a gente quer falar do povo ribeirinho porque foi um povo que teve, né, a sua cultura e a sua origem negada pelo próprio governo federal no processo de estudos do licenciamento ambiental da hidrelétrica de São Luís do Tapajós. Gente, a preocupação maior, né, da população ribeirinha aqui dessa região é o habitat, né? Nós estamos numa comunidade tradicional, né, à beira de um rio aqui que é maravilhoso. É o nosso rio Tapajós. A gente se preocupa muito é porque nunca vi melhora desses projetos que é construído aqui, né? Falar melhor no país, né? No Brasil, sobre hidrelétricas.
hidrelétrica, portos, né, que tudo isso vem afetando aí os pescadores, que nem a gente já, ali em Itaituba, Miritituba tá implantado lá já várias empresas, né, e no qual os pescadores estão sofrendo muito com isso. E aqui para nossa região ainda não tem, só projeto, né, só projeto, e a gente espera que fique só no papel, porque se isso vier acontecer, vai acabar com tudo, nossas vidas, né, a vida das florestas, dos animais, e o nosso costume aqui da região, muitos lugares sagrados que não pode ser afetado, a gente preserva muito. Eu, como pescador, sou um preservador também da natureza, cuido do meio ambiente. Quando essas empresas de logística e infraestrutura, como os portos, né, que são os terminais de uso privado, as estações de transbordo de carga, elas fazem uma solicitação ao órgão ambiental, como as Secretarias Estaduais de Meio Ambiente ou ao IBAMA, elas estão ali pedindo uma autorização ambiental para algum empreendimento, para algum estudo prévio, para uma análise de impacto. Desde esse momento de estudo, de verificação do local, de pesquisa, nessa fase da pesquisa do empreendimento, ela já traz consigo uma série de impactos. São a presença, presenças de vários sujeitos, de empresas, de grupos, que estão indo nos territórios, estão acessando de alguma forma aquele ecossistema, aquela diversidade, o conhecimento tradicional desses locais, quando eles fazem esses levantamentos dos territórios. E com isso conseguem o aval, por exemplo, de um inventário faunístico e florestal, e começam as suas fases de instalação e de operação. Durante todo esse processo de que a gente chama de licenciamento ambiental, o órgão ambiental deveria também respeitar a noção de território. Essa noção de território das comunidades tradicionais, dos povos indígenas, assim como das comunidades quilombolas, ela ainda não foi admitida de uma maneira regulamentada no Brasil. Ainda não instalaram as hidrelétricas e a gente já sofre impacto com a chegada das empresas que vão fazer pesquisa, né? E se chegar a construir, você sabe que o impacto seria muito maior, né? Primeiro, a gente tinha que sair da nossa comunidade, né? E os portos, a gente sofre porque as pessoas, eles constroem os portos, não consulta o povo, né? Acha que o povo não tem os seus direitos de ser consultado e querem fazer assim, do jeito deles, né? Chegam sem nem pedir autorização para nós, assim, se queremos ou não, se pode ou não trabalhar na nossa comunidade. Antes chegaram sim, sem pedir autorização, chegavam, entravam no terreno das pessoas, faziam pesquisa, não deixavam nada. Era chegasse assim, alguém chegasse assim, eu ia construir a hidrelétrica para mim. Era mesmo assim que Deus da Defesa chegasse assim e me matasse. Ia ser muito ruim para mim, não só para mim, para a comunidade toda, entendeu? E já quando a água ela vaza bastante, então tem algum local desse garapé que seca, já dificulta um pouco a passagem de transporte, como rabeto, um outro motor maior, né? Então o que acontece? Se um porto desse vir a acontecer, essa correnteza vem trazendo essa terra para dentro do rio Maicá. E a tendência é ir secando os lagos centrais e ir secando o próprio garapé. Então esse garapé, ele tem entrada aí no Amazonas e saída. A outra saída dele vai se dar lá para uma comunidade chamada Santana, né, que dá dessa entrada até lá, dá mais ou menos uns 30 quilômetros ou mais, né, de distância. Olha, a soja ela vem afetando de todas as maneiras. Primeiro é o transtorno de grandes transportes que vem nos prejudicar na nossa estrada, né, que fura demais devido a muitos pesos das grandes carretas que vem tá extraindo as sojas. E também
o próprio veneno que eles utilizam, jogando na soja. Que vem, tem várias famílias que moram próximo, né, bem próximo mesmo, e algumas famílias, pessoas da família já foram atingidas pelo próprio veneno que eles utilizam. O povo negro é trabalhador, mas não desiste não de sua objeção. O povo negro é sofredor, mas é um povo que tem cultura e tem muito amor. O povo negro é trabalhador. A partir do momento que nós tivemos conhecimento dos nossos direitos, que estava na lei 169 da OIT, nós passamos a fazer oficinas para fazer debates nas comunidades, para que a gente pudesse repassar para os nossos companheiros, de obter o conhecimento do protocolo, do que é o protocolo de consulta. E a partir disso a gente começamos a construir o nosso protocolo. E começamos nesse embate junto para que o governo ele possa ouvir a gente e não só impor o que ele quer. A partir da entrada das empresas que chegaram desrespeitando, então a gente viu que isso não era bom e começamos a se organizar, né? Foi quando o MAB, Movimento dos Atingidos por Barragem, a Comissão Pastoral da Terra também e a Pastoral da Juventude chegaram aqui para ajudar nós nessa organização, falar, trazer informação, trazer pessoas de outros lugares que já foram atingidas e contar um pouco da história para nós aqui. Já está com 2 anos que a gente tenta construir, né, com a comunidade, a gente construir em reunião, embaixo de mangueira, né, que a gente costuma fazer reuniões. A gente fez 3 reuniões, mas antes a gente já fez mais reunião para poder mostrar para as pessoas, né, o que é isso. Então, conta um pouco da história da comunidade, né, e também a gente mostra que a gente precisa ser respeitado, né, precisa ser ouvido. Mas o Brasil é signatário dessa Convenção 169 que a gente tanto fala, que é uma legislação internacional que vem proteger o direito dessas comunidades e principalmente o direito ao território. Então, o território é uma noção muito ampla, que vai muito além da terra, tem a ver com conhecimento tradicional, tem a ver com toda uma relação com determinado espaço e com a própria identidade que um grupo pode assumir. Quando a legislação internacional define que os sujeitos de direito são os povos indígenas e tribais, nós temos que entender que esse termo tribal, ele é um termo utilizado para todos os países signatários da convenção e que no Brasil isso vai significar que são as comunidades tradicionais, que podem ser as ribeirinhas, veradeiras, apanhadoras de flor, fundo e fecho de pasto, vazanteiros, faxinalenses, toda essa diversidade de identificação tradicional que existe no Brasil. O que eu vejo esse protocolo que a gente construiu junto, né, é uma arma muito forte para nós, porque antes eles queriam chegar aqui e fazer reunião do jeito dele, criaram um tal de diálogo Tapajós, que era só para mentir para as pessoas, que eles nunca falavam a verdade. Chegava aí, vai ser desse jeito, vai ser bom, o que vai acontecer, a barragem vai ser desse jeito. E ensinava da maneira que facilitava para eles. Hoje não, com esse protocolo, nós criamos e colocamos aqui dentro desse livro que se caso vinha acontecer, as pessoas devem ser consultadas dessa maneira que está aí, né? Não passar por cima da população, não violar os direitos que nós temos, né, em nossa casa comum aqui, que é o bem-estar que nós estamos. E respeitar um pouco os antigos, né, parteiras, essas pessoas, os cemitérios que são coisas sagradas, de tentar amenizar isso aí, porque não é do jeito que ele chega, queira expulsar as pessoas do local embora e querer construir, né? E esse protocolo ele foi construído, né, pela comunidade, pelas comunidades, porque as comunidades é que iniciaram esse processo, né?
E aí pediram a nossa ajuda, como faria, se a gente podia ajudar nisso. Então é isso, da nossa parte, assim, enquanto movimento mesmo, é ajuda, é o apoio. Mas quem criou o protocolo de consulta das comunidades Periquitos e Pimental foi os moradores, foi as comunidades. Tendo essa cartilha, a gente estava com aquela força, não tem? A gente tem toda aquela força de chegar aqui e dizer, eu não quero isso, isso não é bom para nós. É isso aí que eu vejo, não tem? O protocolo de consulta, ele é muito importante, porque aí ele foi feito com um trabalho em reunião em cada comunidade, né, quilombola. A gente fez reunião em cada comunidade e discutimos a importância do protocolo de consulta. E consultamos o povo como é que eles queriam e como achariam que nós devemos ser consultados em nossas comunidades. O protocolo de consulta, ele vai expor à sociedade, ao Estado, como aquele grupo se organiza social e politicamente, como ele se faz representar, como toma suas decisões de modo tradicional. Então, são, digamos, as leis internas deles, são a juridicidade desses grupos sendo documentadas num papel. A partir dessa compreensão que eu defendo que o protocolo de consulta é, assim, um documento jurídico, na medida em que ele expressa a sensibilidade jurídica, a percepção jurídica, as regras, as leis daquele grupo. Protocolo de consulta quilombolas, aqui diz quem nós somos, né? Aí nós somos essas comunidades quilombolas, né? E por que a elaboração do protocolo, né? Para dizer que nós existimos, né? Aí quem deve ser consultado, esse é o terceiro passo. Como deve ser feita a consulta, então tem todas essas questões. Então é isso, aqui fala um pouco das reuniões, né? Como elas devem serem feitas, as reuniões na comunidade. Dizer, no caso do Porto do Maicá, né, da construção do protocolo de consulta pelas comunidades quilombolas, depois da mobilização que foi realizada, foi ajuizada uma ação civil pública pelo Ministério Público Federal e pelo Ministério Público Estadual na Justiça Federal, que culminou na suspensão do licenciamento ambiental do terminal portuário da Embrapes, até que todas as comunidades quilombolas e tradicionais que estão na área impactada pelo empreendimento fossem consultadas. Tudo que eu participo lá, que nós já participemos, tudo eu gostei, tudo para mim valorizou. Todinho, eu, a minha filha, deixar a vergonha para o lado e valorizar a nossa cor lá e meter a cara mesmo. Porque se ninguém fazer isso, nós vamos ser desvalorizados, porque nós estamos coisando a nossa raça, a nossa cor. Assim como os brancos vivem, nós também vamos viver. Há muitos anos que estamos lutando para salvar nosso rio Tapajós. Ele é uma veia que corre entre nós, precisamos dele para sobreviver. Digo a você que se acontecer esse empreendimento, essas águas entram de floresta dentro, todos seres vivos sei que vão morrer. O rio Tapajós, ele é uma veia que corre entre nós, dele tiramos todos o sustento e os alimentos para o nosso irmão.